Qual é o valor das flores? Qualquer uma é R$ 10. Muito bom. Tá aqui, ó. Aqui, ó. É muito obrigada, viu? Aí tem muito mais do que R$ 10. Suas flores são muito lindas, viu? Obrigada. Moça, com licença, mas qual o valor dos girassóis? Custa R$ 10, senhor. Escolha um para mim, por favor. Pode deixar, eu vou providenciar para você. Aqui está, moço. O mais bonito é para você. Muito obrigado, senhor. Ei, jovem, espera um momento. É, você me deu o dinheiro mais que necessário. Só um momento, senhorita. Você consegue ver? Não, não. O que acontece é que tem algumas notas que são alto relevo. Ei, mas a moça que veio antes de mim... Eu sei, eu sei. Eu tenho certeza que ela teve um dia péssimo. Então eu espero que as flores que ela levou alegrem o dia dela. Nossa, além de você ser tão linda, você tem um coração tão bom. Esses girassóis pra você. Ai, é muita gentileza sua. Muito obrigada. Por nada, você merece. Ai, muito obrigada mesmo, moço. Olha, eu espero que essas flores possam alegrar o seu dia. Mas agora eu preciso ir. Eu tô meio que atrasado, tá? Já fica com Deus, tá bom? Até mais. Flores! Flores! Senhorita, quanto custa um girassol? Você aqui de novo. Sim, e eu quero dizer que este girassol aqui me pertence. Mas pensando bem, eu acho que eu vou dar ele para uma pessoa muito especial. Sério? Mas quem? É para você, princesa. É para mim? Nossa, muito obrigada. Nossa, mas olha, eu tô bem atrasado, eu preciso ir, tá bom? Se cuida, tá? Tá bom, muito obrigada e bom trabalho. Flores, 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 flores. Minhas flores, minhas flores. Meu Deus, as minhas flores. Cadê as minhas flores? As flores. Vou ajudar, eu vou atrás dele. Não, vem cá, volta aqui. Pessoal, não se preocupe, tá bom? É, esse tipo de coisa acontece comigo quase todos os dias. Como assim, não se preocupe? Você trabalha duro todos os dias pra vir qualquer um e fazer isso com você? Você fica trabalhando e vem esse tipo de pessoa e rouba tudo aqui de você? Olha só, eu já me acostumei, mas eles não fazem mal pra mim por causa da minha condição. Isso não pode continuar acontecendo. Deve haver alguma forma de você recuperar a sua visão. Você não precisar mais passar por isso. É, na verdade, tem. No meu caso, é reversível. Mas eu preciso de dinheiro para pagar a cirurgia. Tá, mas quanto seria essa cirurgia? Ah, em torno de uns R$ 50.000. Eu sei que vendendo flores vai ser um pouco difícil de conseguir, mas eu não perco as esperanças. Olha, então vamos fazer o seguinte. Então todos os dias eu vou vir aqui comprar um girassol de você. Não, olha só, não precisa, tá? Muito obrigada, mas eu sei que você vai fazer isso por pena e eu não quero te incomodar. Olha, veja, eu não é por pena, é porque eu me sinto culpado de ver você assim, tão frágil e desprotegida. Mas olha só, não precisa se preocupar. Como eu já te disse, já tô acostumada com esses dias ruins. Porque eu sempre carrego comigo um ensinamento. Nós temos que ser que nem os girassóis. A gente tem que se manter forte na escuridão, porque no final sempre haverá luz. É, você tem razão. Mas me conta, o que você gostaria de ver quando você recuperar sua visão? Ah, as árvores, o mar, os girassóis. Realmente é muito lindo. Bom, agora eu vou te ajudar a arrumar essas flores. Você deve me achar uma inútil, né? Pelo contrário, eu te acho uma mulher muito linda. Eu queria aproveitar essa deixa pra te ajudar a contribuir com a sua cirurgia. Vai, pega. Mas eu percebi que tem muito dinheiro aqui. Vamos fazer o seguinte, eu vou levar um girassol para retribuir. Você pode ficar tranquilo, tá bom? Fica com Deus. Eu tenho certeza que fiz a coisa certa. É, moço, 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 volta aqui. Ai, não pode ser. Aqui tem muito dinheiro. Rafael, é com você mesmo que eu quero falar.
Clara, o que foi que aconteceu? Você pode me explicar onde é que foi parar o dinheiro dos acionistas, hein? Bom, o dinheiro dos acionistas... Me escuta, Rafael. Eles notaram a falta do dinheiro. Você não pode simplesmente ficar tirando dinheiro assim pra gastar. Você tem que justificar as suas retiradas. O que eu quero que a senhora entenda é que esse dinheiro foi pra uma pessoa que realmente precisa. Muito mais do que eu, do que a senhora. Rafael, você não sabe o quanto que custou eu justificar essa retirada sua. E agora você tá me falando que você simplesmente deu dinheiro pra alguém? Você é um irresponsável, Rafael. Por favor, mãe, me entende. Essa moça precisava muito pra pagar a sua operação. Agora, por conta da sua gracinha, a gente tá correndo o risco de perder a presidência da empresa. Eu não sei como é que eu fui confiar em você. E nota-se que você não está à altura do cargo que tá ocupando. Tudo bem, mãe. Não se preocupe, a partir de hoje eu vou renunciar. Rafael, você não seria capaz de fazer isso. Estar bem, mãe. Isso é o que veremos. Eu quero ver você se sustentar sozinho. Bom dia, é pra você que eu peço um café. Rafael? Mãe, é a senhora? Meu filho, então é aqui que você tá trabalhando? Pois é, eu sou encarregado desse restaurante. Senta, eu vou pegar o café da senhora. Só um minuto, meu filho. Eu preciso que você me escute. Olha, mãe, tá tudo bem. Não precisa se preocupar. O que passou, passou. Não, meu filho, olha, eu quero de verdade te pedir desculpas. E eu entendo a sua decisão. Eu sei, você só queria ajudar aquela moça. Eu sei que tudo que você fez é porque você tem um bom coração. É sério, mãe? Então quer dizer que a senhora me entende? Nossa, mãe, eu fico muito feliz da senhora ter me conhecido. Eu posso te dar um abraço? É claro, meu amor, você faz muita falta pra mim. Olha, eu queria muito que você voltasse a trabalhar na empresa. Você sabe como é que é, né? A mamãe tá ficando velha, eu tô precisando de férias. E sem contar que as coisas não ficaram muito boas depois que você saiu. E eu realmente, eu preciso que você volte. Tá bom, mãe, eu juro que vou pensar com carinho, tá bom? Mas agora eu preciso que a senhora sente que eu vou buscar seu café, tá bom? Ela recuperou a visão. Peraí, o que você disse? Isso mesmo, meu filho. Aquela moça que você ajudou, ela recuperou a visão. Ela conseguiu fazer a cirurgia e hoje ela é dona de uma floricultura. Mãe, você tem certeza que a gente tá falando da mesma pessoa? Sim, é ela. Os meus funcionários me falaram quem que era. Nossa, que notícia maravilhosa! Mas e aí, você não pretende vê-la? Ah, mãe, já faz tanto tempo. Eu nem sei se ela lembra de mim, da minha voz. Meu filho, você não pode pensar assim. Ela espera por esse momento desde que recuperou a visão. Pois não? Boa tarde. Boa tarde, mas em que eu posso te ajudar? Não, eu só gostaria de saber se essa flor aqui é sua. É, sim, sim, é minha. Você gostaria de comprar flores? Na verdade, eu quero um girassol. Esses girassóis pra você. Flores! Flores! Senhorita, quanto custa um girassol? Eu acho que ele é muito lindo. Podem ser esses aqui? Sim, podem ser esses mesmos. E eu posso perguntar para quem eles são? Diria que são para uma pessoa muito especial. Especial? Sim, são para você. Eu reconheci, eu sabia que era você. E olha só, muito obrigada por realizar meu sonho. Me diz, o que eu posso fazer para pagar o que você fez por mim? Você não precisa pagar nada. Na verdade, só me promete uma coisa. Só me promete que você vai contemplar todas as manhãs e todas as belezas deste mundo. Você vai ser essa pessoa maravilhosa e esse teu coração vai continuar tão bom.